Oi, criançada, tudo bem com vocês? Fala oi pro pessoal, Giralu. Oi, gente. Gente, nós estamos aqui hoje para contar para vocês sobre uma letrinha que não tem som. Vocês acreditam? Ela existe. Tem uma letrinha que está no alfabeto e não tem som quando ela aparece no comecinho da palavra. Alguém sabe me dizer qual é? Você sabe? Me conta. Eu vou contar para todo mundo. Olha só, é a letrinha H. Essa letrinha não tem som se ela aparece no comecinho da palavra. Então a gente começa a ler pela segunda letrinha que aparece na palavra. Olha só que interessante, mas é muito importante colocá-la no início, mesmo ela não tendo som, ela tem que estar lá, senão a palavrinha fica errada. Vocês acreditam? Então, a tia vai falar aqui algumas palavrinhas que começam com H e depois a gente vai completar com a letrinha H na escrita dessas palavrinhas. Tudo bem? Então vamos lá. Primeira palavrinha que começa com H é o homem. A palavra homem começa com H. Hospital também começa com H. Horta começa com H. Super-herói, herói começa com H. Harpa começa com H. Vocês sabem o que é harpa? É um instrumento musical. Legal. Helicóptero começa com H. Hipopótamo começa com H. Hélice começa com H. Hambúrguer, ai que delícia, eu amo, começa com H. Então a gente viu algumas palavrinhas aqui que começam com H. Agora eu vou colocar para vocês na tela as palavrinhas que começam com H sem o H. E a gente vai completar com a letrinha H, tudo bem? Então vamos lá. Homem, coloca o H no homem, vamos lá, coloca. Hélice, coloca o H na hélice, coloca. Harpa, coloca o H na harpa. Hospital, põe o H no hospital, gente. Horta, corre lá colocar o H. Hambúrguer, põe o H no hambúrguer. Viram como é fácil? Escrevam essas palavrinhas no caderninho, numa folha. Não esqueçam de colocar o H na frente. Tentem ler para a mamãe, para o papai. Assistam os vídeos quantas vezes vocês quiserem para aprender cada vez mais. Tchau, meus amores!